Estamos aqui com o prefeito Unaldo de Jaguaripe, nessa coletiva de imprensa, através do Sage Notícias, Gazeta e TV Sage. Boa tarde, prefeito. O balanço que o prefeito faz da gestão 2019, a cidade que a gente pode perceber aqui, dando um giro à nossa equipe de reportagem, um canteiro de obras. Boa tarde, prefeito. Boa tarde a todos, obrigado pela presença. Verdade, 2019 foi um ano muito salutar para a gente, um ano muito proveitoso, que a gente conseguiu entregar obras importantes, como pavimentação do Palma, pavimentação do Capão, UBS da Pirajuía, dentre outras tantas que a gente teve a oportunidade de fazer, manter a saúde muito bem, manter a educação muito bem, encerrar o ano sem débito, graças a Deus o município na linha, com tranquilidade, obviamente que com dificuldade, como todos os outros, mas um município que não deve a fornecedor, um município que caminha com suas obras em dia, enfim. É um município que está preparado aí para 2020, se Deus quiser, seguir avançando com melhorias importantes para a população. Quais obras que o prefeito pode destacar, né, no ano 2019? Uma obra que se destacou na sua gestão. Eu acho que a pavimentação da zona rural e a UBS da Pirajuía. Nós tivemos também outras pavimentações na própria Pirajuía, uma pavimentação muito grande, mas a gente tem certeza de que talvez a pavimentação do Palma, a pavimentação do Capão e a UBS da Pirajuía tenham sido as obras de maior relevância para a comunidade, porque realmente melhorou a condição de vida daquelas comunidades e conseguiu proporcionar uma nova condição, especialmente para a comunidade da Pirajuía, que há anos rogava por um posto de saúde e hoje eles têm um posto de saúde moderno, com ambulância zero quilômetro na porta, enfim. A pavimentação talvez tenha sido até mais cara do que o posto de saúde da Pirajuía. Mas a gente sabe que para a comunidade, para a população, a questão do posto de saúde, com certeza, foi o fato de maior relevância no distrito da Pirajuía. E eu, particularmente, que sou apaixonado por saúde pública, gosto muito, já são 3 unidades entregues nesse governo, todas padrão Jaguaripe, realmente, com construções muito boas. E agora nós vamos iniciar, se Deus quiser, a UBS do Capão, já seguindo nessa linha aí das unidades de saúde, para a gente estar abandonando aquelas casas alugadas de antigamente e tal, e estar seguindo realmente para a nossa 10ª UBS aí já no município, que pela nossa extensão ainda tem a do Cruzeiro, depois dessa, mas que a gente não sabe se vai conseguir fazer nesse mandato. Mas, com certeza, em 2019, a que mais marcou a gente foi a UBS da Pirajuía. Na educação, o que é que o senhor pode falar, o balanço na educação do município? A gente fez recuperações importantes na creche de Barreiras, na escola da Pirajuía também teve intervenção importante, aqui na Terra Santa, no Piquira, a gente teve intervenções importantes também e, além de tudo, manter a educação. O Jaguaripe é um município muito complicado. Nós temos 1.000 quilômetros quadrados e desses 1.000 quilômetros quadrados nós temos mais de 400 quilômetros de estradas vicinais. O transporte escolar de Jaguaripe hoje, a gente mandou para a licitação agora, graças a Deus hoje é tudo feito por MEI, ou seja, é o microempreendedor individual, aquele cidadão da própria comunidade quem roda na linha. E esse ano está orçado em 3 milhões e 700 e alguma coisa para 2020, a gente imagina que depois da licitação possa reduzir aí para 3 milhões e meio, 3 milhões e 600, mas é um valor absurdo, é um valor altíssimo. Mas é a nossa geografia, né? A nossa zona rural, principalmente, comporta aí talvez 70% desse valor de transporte escolar vai para a zona rural, porque realmente a geografia implica nesse tipo de serviço. Mas mantivemos com merenda escolar de qualidade, mantivemos o professor em dia, o piso do professor sendo respeitado, todas as contribuições previdenciárias em ordem. Enfim, a gente teve um resultado positivo no IDEB também, que a gente acredita que já estamos colhendo frutos desse investimento da educação, que não é só da minha gestão, que é das gestões passadas também, e aí eu aproveito para citar o prefeito Arandas, o ex-prefeito Nai também, enfim, que são dois ex-prefeitos que contribuíram muito também para a educação, e a gente acredita muito que só a educação transforma, como diz meu amigo, que eu chamo de tio, Edvaldo Brito, que é o pai do nosso deputado federal Antônio Brito, só a educação transforma. Então a gente sabe que é muito difícil nos dias atuais satisfazer especialmente a categoria de professor, quando você tem planos de carreira em alguns outros municípios que trazem um salário de professor não para alto,
mas o salário de professor, às vezes, que a nossa receita não comporta. Eu digo sempre que o professor merecia ganhar 10 mil reais, mas hoje ainda não ganha, alguns já ganham 5 aqui no município, mas é uma categoria que vem crescendo acima das outras categorias, vem crescendo acima da inflação, e que Jaguaripe vai sim, em 2020, continuar contemplando essa categoria com o pagamento do piso, com o pagamento das vantagens corretas e seguindo com o diálogo com o sindicato, sempre buscando melhorar a condição do professor e do alunado. Esse bate-papo aqui em Jaguaripe com o prefeito Naldo, um prefeito que vem fazendo uma gestão realmente transparente, uma gestão obras nos quatro cantos do município. Prefeito, 2020, né? Estamos em janeiro de 2020, o que é que o senhor pode falar desse ano, grande ano, ano político, muitas obras, as novidades, o que é que o senhor pode falar? Muitas obras e a gente aproveitou para, durante todo o governo, realizar grandes obras para a gente não ser taxado como aquele político que só aparece no quarto ano de mandato, como aquele político que só faz as obras importantes no último ano de mandato, acreditando que o eleitor ele tem memória curta. A gente não acredita nisso, a gente acredita na sabedoria do eleitor e por isso que a gente trabalhou os quatro anos e agora nós estamos entregando praça em Camaçandi, belíssima, uma praça no entroncamento aqui em execução, uma praça em São Bernardo, vamos começar agora pavimentação na Ilha da Ajuda, pavimentação na Pirajuía, praça na Ilha da Ajuda também, o BS do Capão, Colégio da Embiara. Enfim, são algumas das obras que nós vamos iniciar a partir de agora, algumas já em andamento, e que a gente espera entregar até o final do mandato e fechar com chave de ouro o mandato, independente do resultado das eleições, fechar com chave de ouro o mandato e com cessação de dever cumprido. A mensagem que o senhor deixa para o povo de Jaguaripe nesse momento, nesse ano 2020? Bom, primeiro, agradecer a todos pelo apoio de 19. Eu fico muito feliz quando saio às ruas e recebo feedback da população como um feedback positivo. Para você ter ideia, a nossa saúde aqui, a gente há 6, 7 anos vem monitorando por pesquisas desde o tempo do ex-prefeito Arandas e a gente sempre vem obtendo incríveis 70 a 80% de aprovação popular, o que talvez seja um índice inalcançável para muitos, e a gente vem mantendo isso de forma corriqueira porque realmente a gente faz um investimento muito alto. E a gente também deve muito isso ao apoio do deputado federal Antônio Brito, especialmente na área da saúde. Então, para 2020, que as pessoas sigam confiando na nossa administração, que a gente vai continuar se doando ao máximo para que a gente possa responder às expectativas dos cidadãos, tanto na área de saúde, de educação, de entretenimento, de estradas, que é a maior demanda da zona rural, e a gente vem tendo muito êxito na manutenção das estradas. Enfim, que o governo continua comprometido com a causa popular, continua comprometido com os mais necessitados e que a gente vai seguir trabalhando em prol dos que mais precisam, seguir trabalhando para que as pessoas tenham acesso a serviços públicos de qualidade e que Deus possa abençoar e que a gente possa construir um ano de 2020 com muito trabalho, muito suor, muita dedicação e êxito.